apesar das minhas fraquezas. Eu faço um compromisso com o Senhor de ser fiel e não fazer mais a vontade da minha carne, mas a vontade do Senhor em mim. Por isso eu te peço, Senhor, sela este compromisso. Sei que se eu te obedecer, e se tua voz eu ouvir, e seus mandamentos guardar, serei.